da mente que move montanhas. É o poder do pensamento que gera fatos milagres. Se tudo Fernando Pessoa, nós somos resultado dessa peregrinação longe de combates e de glórias, de afirmação do bem contra o mal. E mesmo na era digital, no futuro, no holograma, aqui mesmo, bem na frente de todos nós, São Jorge está na frente. É a minhoca da pororoca da inteligência. Tem fé que Jorge é de ajudar a todo brasileiro, brasileiro guerreiro. São Jorge, cavaleiro da flor. São Jorge, protetor, protetor. Thank you.
Com a lança, sobre o cavalo do dragão, sobre o cavalo branco. O cavalo branco representa a sua alma, o seu ego, limpo, puro. E o dragão nada mais é do que a maldade dentro de cada um de nós. São Jorge, ele contém o dragão, contém a maldade do dragão. Essa é a simbologia da imagem de São Jorge. Então vamos prestar atenção nesses cartéis velhos. Cartel bancário que fabrica crises pelo mundo afora. Cartel farmacêutico que escraviza nossos avós, nossos tios e pais com tantos remédios, com tantas drogas nocivas. A esses cartéis todos, vamos dizer não. Tomem cuidado com isso. Vamos falar sobre isso. São diplomático. O Brasil é um dos únicos países com a capacidade de pacificar e unificar esse mundo primitivo, esse mundo preconceituoso. Segundo Jorge Maltner, ou o mundo se brasilifica ou vira tudo nazista.